Para iniciar a comparação, o Moto G 71 5G é um smartphone 5G dual chip com 16,1 cm de altura, 7,4 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi Note 10 Pro é um aparelho 4G dual chip com 16,4 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o G71 5G tem tela Max Vision de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do Redmi Note 10 Pro, temos display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Agora, na parte traseira do G71 5G, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi Note 10 Pro traz câmera principal quádrupla de 108, 8, 5 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G71 5G foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 6 GB de memória RAM. Já o Redmi Note 10 Pro também veio com Android 11, mas com processador octa-core ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G71 5G tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o Redmi Note 10 Pro conta com bateria 5020 e com armazenamento de 64 ou 128 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G71 5G são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do Redmi Note 10 Pro são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.